muito boa noite, estamos começando mais um Domingo! E aí galera, esse foi o Broncos em Ação. Essa foi a parte do desafio de inline aqui no Cano de Kink de atrás de mim. E disputaram apenas 5 atletas, mas todos eles deram gás. E o ganhador mandou Kind Grind, Half Cap Top Soul. Enfim, e felizmente, Barata! Barata, oi! Sai, pega a penha nele! Toma! Sai que eu tô de bode, mano. Acabei de cortar o dedo ali. E é isso aí. Yeah, man. Obrigado, FCP. Tamo aí.